Salve, rapaziada, aqui é a Hazuki com desde o Atari e o jogo Lego Senhor dos Anéis. Bom, eu vim ver uma side quest aqui que eu acho que é um Red Brick. Deixa eu marcar aqui. Que eu consigo com... Aliás, deixa eu abrir o mapa de pedra aqui que fica mais fácil. Bem que eu acho que eu já fiz isso. Vamos ver. É, deve ser. Que eu consigo abrir com o meu escudo de Mithril, que eu desbloqueei aí no último vídeo dos planos de ferreiro, né? Vou dar uma conferida lá pra ver se é isso mesmo. Se não for, você não vai estar nem vendo esse vídeo. É louco bagui. Vamos lá, subindo aqui. Vou mostrar o lugar no mapa direitinho, né, pra vocês. Fica aqui, na região do Abismo de Helm. A gente vai subir a montanha. E vamos encontrar aqui um anão. Vamos ver. Beleza, eu entreguei pra ele aí o escudo de Mithril. Se você não tem esse escudo de Mithril, dá uma olhada aí nos vídeos desde o Atari e procura por escudo de Mithril, que vai ter o vídeo mostrando aonde você encontra o projeto de ferreiro e como é que você forja a arma pra entregar pra ele. Bom, ele vai liberar pra gente aqui o Red Brick de peças vezes 8. É muito importante esse, que ele multiplica os nossos ganhos por 8, né? Então, vale muito a pena. Vou comprar, custa 8 milhões, é isso? Mas vale a pena, né? Porque agora eu vou ativar. Já comprei. Eu venho aqui em extras. Vou localizar ele aqui. Aqui, peças vezes 6 ligado. Eu já tenho... Ó, vezes 8. Eu já tenho vezes 6, agora eu tenho vezes 8 e vezes 2. Ou seja, cada peça que eu pegar, eu multiplico ela 96 vezes. Então, ó, perdi 8 milhões aqui, né, comprando esse... Perdi não, né, gastei. Mas olha como eu ganho rapidinho o dinheiro de volta, ó, tá vendo? Cada pecinha vale 26. Ah, beleza, isso aqui é a festa do peão pra ganhar moeda. Aí, já ganhei quase 100 mil aqui, só aqui. Beleza? Então, esse foi aí o vídeo do Red Brick vezes 8. Recomendo fortemente aí que você já comece pegando esses multiplicadores aí, porque eles valem muito a pena. Valem muito a pena. E... a ponto de chegar uma hora que você não precisa mais se preocupar com dinheiro, né? Pra comprar personagens e pra comprar outros Red Bricks. Vale bastante a pena. Firmeza? Esse foi aí o Red Brick de hoje do Lego Senhor dos Anéis. Espero que você tenha gostado. Lembrando, se você não souber, não tiver o escudo de Mithril, procura aí desde o Atari por escudo de Mithril, que você vai cair no vídeo explicando certinho onde tá o projeto de ferreiro e como é que forja o escudo, beleza? Vou embora então, mas você fica por aí desde o Atari, que daqui a pouco a gente volta com mais vídeos aqui na Terra-média de Senhor dos Anéis. Ah, e se você tá aqui pela primeira vez, não esquece de dar uma olhada lá no desde o Atari, você vai ver que a gente tem muito vídeo bacana de conteúdo Lego aí, mais de 2 mil vídeos aí, trazendo pra você cada detalhe do seu jogo Lego favorito, valeu? Até a próxima e tchau, tchau!